A forma mais inteligente hum. de levar a vida deve ser viver no presente, né? Ah, assim, sempre. Onde mais poderíamos estar vivendo? Existem pessoas que vivem no passado. Não. Elas pensam no presente que são no passado, mas elas estão aqui. Elas estão sempre no presente. Nós estamos sempre no É impossível não estar no presente. Onde é que eu poderia estar? A minha cabeça pode estar pensando lá atrás. Mas o meu corpo está aqui. E onde está meu corpo, está minha vida. Ela não está lá atrás. E é interessante porque, durante o processo meditativo, muitas vezes acontece fazemos retiros muito intensos, né? uhum. de muitas horas de meditação. Então, passamos por várias fases. E uma delas, que acontece muitas vezes, é você fazer uma revisão da sua vida, do que você lembra. Você já percebeu que a gente escolhe memórias? Olha eu imagino que sim eu imagino que, que inclusive a gente cria determinadas memórias também e maltera também é. e, e fantasia sobre as memórias do passado sim. né então o que que é real aquilo que eu imaginei que era real naquela época, como é que eu me senti naquela época? Eu posso perceber agora como é que eu me senti naquela época, mas sou eu agora me lembrando de uma experiência na qual eu não estou mais nela. E aí eu posso ressignificar isso. Sei lá, teve alguém ah, é. que, que fez uma atitude abusiva, que foi desagradável. Uhum. Em vez de eu ficar dizendo, ó, oh, detesto pessoas desse jeito porque elas são assim. Falei, não, peraí, o que aconteceu? Quando foi que essa situação ocorreu? Por que que ocorreu assim? E já foi? Ela já passou? Por que que eu vou ficar parada em alguma coisa que já não é mais? Imagine você jogando e ficando pensando na jogada anterior que você fez, já está morto, né? É, já estou morto. Então. Mas, é, então parece parece uma uma sessão terapêutica sem um psicólogo, é, é isso que você está falando. É você é o observador de você. Mas a realidade o que a gente, por exemplo, especialmente o que a gente lembra, hum. a, a realidade ela é, ela vem, ela fica gravada na nossa mente como o, o conjunto das sensações e, e dos sentimentos e isso se mistura com o que realmente aconteceu. Sim. Então a gente acaba trazendo o que fica gravado na nossa mente, na verdade, acaba sendo algo que a gente Uh, de certa forma sendo negativo ou positivo fantasia que aconteceu hum. porque assim tem algumas memórias na minha cabeça positivas e negativas que, que eu, eu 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 tenho certeza que na verdade elas olhadas de outra ótica elas poderiam ser contadas de uma forma diferente né mas parar e analisar isso sozinho parece uma tarefa e tanto mas a gente não para tanto a gente não fica tão parado em algum lugar observando tanto uma coisa só. É, é o jogo. É você percebe que isso aconteceu e vamos para adiante. E qual é a próxima jogada? E onde que eu vou mexer agora? E o que está acontecendo nesse instante? Isso mexeu com a minha respiração? Mexeu? Mexeu com o meu batimento cardíaco? Mexeu? E daí? Uh, volto para a minha respiração, mas o eixo de equilíbrio. E de novo aparece outra coisa, e pode ser o mesmo pensamento, porque há coisas que às vezes nós precisamos pensar sobre elas. E elas vão vir de novo, e de novo, ok, eu vou dar um tempo e vou pensar. E agora eu vou pensar sobre esse assunto, ele está recorrente, ele precisa da minha atenção. Eu preciso resolver uma questão, que seja matemática, e eu tenho que pensar nisso. Eu não posso dizer, não vou pensar nada, eu vou pensar. Então o pensar existe. O não pensar também existe. E quando você percebe ambos, é como perceber noite e dia simultaneamente. Quando a gente faz viagens internacionais, não tem um momento em que o dia e a noite estão juntos? De um lado é noite, do outro lado Sim. é dia. É mais ou menos isso. Você começa a ver o quadro de uma maneira mais ampla. Não é só este lado, mas todos esses lados e são inúmeros ângulos existem simultaneamente. Como nós vivemos numa época onde várias épocas simultaneamente habitam conosco, coabitam, né? Uhum. Nós temos pessoas que estão vivendo na Idade Média agora. Temos. E temos pessoas que já estão no futuro. E temos nós que estamos entre esta idade muito antiga e este futuro que é para nós, para alguns de nós ainda não chegou. E a gente está vivendo e percebendo tudo isso. Quando eu fui para a Índia, foi um, alguns anos atrás, um professor de Yoga me levou. E era tudo muito reconhecível. Sabe? Tudo assim era tão natural. A cremação, o menino morto na beira do Rio Ganges, os cachorros comendo a barriguinha do menino, a vaca sendo lavada. Sabe? Um, um, tinha uma é br... não parece muito natural. Não. Quando você está lá, é natural. É? é como se a gente já tivesse vivido isso, como se você reconhecesse que não é estranho. Se você chegar na Índia com um olhar, eu de tal lugar que penso assim, hum, que esquisito. Se de repente esse eu desaparece e você se torna um habitante local, então aquilo é natural, porque é natural para todos, não causa um estranhamento. O estranhamento é quando eu me separo da realidade, por isso que o Zen trabalha muito a noção do não eu, é o eu não eu, o eu que se identifica, que se mistura, que está junto, que não está separado, criticando, julgando, condenando. Aceitando, querendo, desejando, mas reconhece. Eu achei muito, muito incrível. Deve Tinha ser um... uma experiência diferentíssima. Foi né? muito, para mim foi bastante. Porque nós estávamos um grupo e eu resolvi ir para Varanasi, que é onde tem os crematórios e tal, porque eu queria conhecer um dos lugares onde Buda esteve, onde ele teve a sua experiência mística, que é Bodhigaya e a maior parte do grupo foi para o norte da Índia, que é onde vão mais turistas, é mais tranquilo, não é tão impactante. Eu não sabia que era tão impactante, mas fui. E Varanasi tem os crematórios e que eu falei tinha um menininho morto que os cachorrinhos estavam comendo, mas é tudo tão simples e natural. Tinha uma briga de cachorros ah. e um senhor pegou um dos cachorros pela pata de trás, rodopiou ele no ar e jogou longe. Eu falei nossa, imagine eu amo cachorrinhos, eu trato com o maior carinho, e quando eu comecei a brincar com cachorrinhos, filhotinhos que tinham no chão, eles pararam, olharam e ela brinca com o cachorro, e aí eu me lembrei uma história muito antiga, que é da China, um monge peregrino, naquela época os monges iam de mosteiro em mosteiro encontrando, procurando uma resposta, um significado para a existência, e ele chega nesse monge é que a era a pergunta mais velha da humanidade. Isso não é? Então, ele chega nesse mosteiro desse monge que era muito famoso e diz para ele: se tudo é a natureza Buda, que nós vemos que tudo é a natureza Buda manifesta na mesa, no microfone, na água, no copo, em mim, você, em tudo é a natureza Buda, a natureza iluminada, desperta que está manifesta. Se se assim, tudo é a natureza manifesta, o cachorro, o cão tem a natureza Buda. Vamos pensar no cão como chamado o imundo. O demônio, né? Aquele que uh, come restos humanos. Não é, não, é, não é o cãozinho bonitinho que hoje a gente tem em casa, tá. né? Uh, seria o criminoso, o assassino, o estuprador. Tem a natureza Buda? E o monge responde para ele, mu! O que isso quer dizer? Pois é. <laughs> e, e o cara despertou. <laughs> Com Mu! o cara despertou na hora porque sai da dualidade o bem o mal o certo o errado o bom o ruim isso é muito interessante porque ó, a, a próxima coisa que eu queria que eu ia que eu ia te perguntar tem a ver exatamente com isso porque ah, mas aí você já meio que desconstrói porque ó é, <laughs> assim é, essa, esse autoconhecimento a meditação é, trabalhar para alcançar o nirvana que seja uhum. Eu ia te perguntar se isso necessariamente me transforma numa pessoa boa. Não ia nem falar melhor, numa pessoa boa. Se um cara que ele é, que ele é mal, que ele é um assassino e ele começa com a, com essas práticas, se ele se torna uma pessoa boa, é, é, é assim que funciona. Mas você está me dizendo justamente contra a dualidade do bem e do mal. Pode ser que sim, pode ser que não. Uh, não, não, não se pode garantir, a meditação não transforma você dessa forma, né? Mas faz você conhecer quem você é, e como que você usa essa sua energia vital, né? Então se você tem uma tendência, vamos dizer, a ser uma pessoa que prejudica os outros, que abusa dos outros, você vai perceber, agora de onde vem isso? E por que eu tenho isso? O que aconteceu comigo? Eu nasci um bebezinho, Quer dizer, eu podia ter nascido um bebezinho com determinadas tendências. E onde é que elas foram estimuladas? Por quem? E por que eu me manifesto assim? Isso é bom para mim? É bom para o mundo? Eu estou feliz assim? As coisas estão indo bem assim ou não? Então, é uma avaliação que nós temos que fazer para nós mesmos.